de reagir a uma tentativa de assalto ontem à noite ali na região do Altiplano. Segundo informações da Polícia Militar, eles estavam em uma moto quando o suspeito entrou na frente do veículo anunciando o assalto. A vítima avançou, né, com a moto na tentativa de fugir, mas acabou atropelando o suspeito e caindo, né, com a mãe. E os três foram levados para o Hospital de Trauma da capital. A polícia também está investigando esse caso porque é a suspeita de uma tentativa de assalto que acabou aí terminando num acidente com três vítimas, todos levados para o Hospital de Trauma. Logo mais a gente vai trazer a atualização do estado de saúde dessas vítimas, tá? 7h43 e ontem.